órgão de imprensa agora, quero criticar a imprensa, um órgão de imprensa, falando que essa PEC do combustível, eu quero confusão do governador. Conclusão se fosse uma determinação, a PEC autorizativa. Garanto a vocês, se a PEC passar, no segundo seguinte à promulgação, eu zero o imposto federal do diesel no Brasil. Você pode ver, está em torno de 32 centavos, 33 litros de diesel. Só que é um detalhe, o gasolina é 69, só que um litro de gasolina, um carro de média 10 quilômetros. Né? Um litro de diesel, um caminhão de média 2 quilômetros. Então, um imposto que pesa. Quando você fala que o carro vai encher o tanque, você gasta mais ou menos, você bota mais de 50 litros. Quando um caminhoneiro vai encher o tanque, ele bota no mínimo 500 litros.